Este é o compressor para poços semi-artesianos de até 60 metros da Moto 1000. Com motor de 1000 watts, 2 pistão e 141 litros por minuto, ele é ideal para poços artesianos e semi-artesianos. Por ser isento de óleo, não corre risco nenhum de contaminar a água do seu poço. E você vai receber também um rolo com 100 metros de mangueira para a saída de ar do compressor.